Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos de volta ao meu canal. Na nossa aula de hoje, vou ensinar vocês a fazer esse tapetinho, na verdade, um tapetão, com essa base aqui no crochê filé, que eu adoro fazer. Esse ponto, ele é super fácil, ele só tem aumento aqui, ó, no cantinho da peça. Aqui é só repetição, nessa parte onde tem os lequinhos, e aqui na lateral. Gente, olha esse bico. Que fofurinha que ficou. Eu tô chamando ele tapete flor do campo, que eu acho que ficou super fofo essas flores. Lembra, florzinha, na verdade, que são leques com pontinho picô. E vou ensinar todo o passo a passo para vocês, a base, todo o acabamento. Pode estar utilizando sobra de fios, tá? Eu tenho aqui os novelos inteiros, porque são os fios da boca azul, que eu quero mostrar para vocês, ó. O amarelo ouro, essa lindeza. Esse fio é tudo ordem 6, o branco e o verde bandeira. Esse novelinho ele contém 595 metros, a tex dele é 885. Então, olha, eu usei sobrinha de fios, ó. Eu usei o prata, esse aqui só tinha esse mesmo. Então, por isso que tá aqui só a sobrinha. É o prata, mesma tex, tudo certinho, o lote dele é 40. É um cinza, mas aqui no rótulo está escrito prata. Fio 6. Amarelo ouro, que é esse aqui, ó, que é sobrinha também, e sobrinha do branco, que eu faço aqui esses novelinhos, que eu amo, tá? Pra fazer aqui o nosso trabalho. Então, eu utilizei o prata, branco, amarelo ouro e o verde bandeira. Tem outro modelinho ali também que eu só coloquei o squarezinho, mas é o mesmo padrão de montagem, só coloquei com square, mas ali para inspirar vocês. E ficou essa lindeza aqui, ó. Ele fica perfeito, ó, fica lacrando aqui na mesa. Deixa eu falar a medida, pra gente ir logo pro passo a passo. Então, utilizei agulha 3, tesoura para fazer acabamento. Pode usar a 3,5. Ele ficou com 46 centímetros na largura e de um bico ao outro, 73 centímetros. E ficou pesando 401 gramas. Na verdade, aqui é um tapetão. Pode usar como uma passadeira, mini passadeira. Pra fazer aí um belo joguinho de cozinha, eu fiz o parzinho aqui pra mim. Só não coloquei aqui na mesa pra não ficar muita informação pra vocês. Aí eu deixei esse aqui, ó. Que eu fiz com o mesmo acabamento. Deixa eu abrir ele aqui. Olha que gracinha também, mesmo biquinho. Só trabalhei com o squarezinho. Com a flor catavento, que eu sou apaixonada nessa flor. E ficou assim, ó. Então é isso, espero que vocês gostem. Comenta aqui embaixo se vocês gostaram, se vão fazer. E se fizer, me marca no meu Instagram, tá? Que é @carmenluciamedeiros1. Aproveita e segue a gente por lá também, que é o @bocaazuloficial. São esses fios maravilhosos, 100% algodão, que eu utilizo para fazer as minhas peças. Então, agora sim, quer aprender? Então, vem comigo, que eu ensino agora o passo a passo completinho. Então, vou dar início aqui deixando a margem de fio. Vou fazer aqui a laçadinha, que é o nosso nozinho regular, ó, acerto. Vou começar a contar a correntinha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou continuar por aqui até completar 17 correntinhas. Completei aqui as 17 correntinhas. Eu vou laçar o fio. Vou contar aqui essa correntinha bem próxima da agulha. Um, dois, três, quatro. Na quinta correntinha, eu vou entrar e fazer um ponto alto. Então, contando aqui com a viradinha, ó, fico aí com dois pontos. Vou fazer o terceiro, quarto, quinto e vou seguir, completando 14 pontos altos. Completei aqui os 14 pontos altos. Agora, esse fiozinho, vou esconder ele aqui na base e vou voltar com vocês para a gente fazer a segunda carreira. Que essa aqui é a nossa base, é no crochê filé. Então, vamos lá, só arrematar aqui. Então, já fiz aqui o arremate, viro aqui a minha peça, vou fazer a segunda carreira, levantando três correntinhas, que vai me servir como ponto alto. Vou no próximo ponto, ponto alto. Então, contando a correntinha, tenho dois, vou fazer o terceiro, quarto, quinto, sexto ponto alto. Separa com duas correntinhas, vamos pular dois pontos de base e vamos repetir o bloquinho
de 6 pontos altos, ponto sobre ponto. Tenho 2, 3, 4, 5 e aqui no último, ó, sexto ponto alto. Então, vai ficando assim, ó. Viro meu trabalho, terceira carreira, 3 correntinhas para subir. Preciso de 4 pontos altos aqui, ó. Feito os 4 pontos altos, vou levantar 4 correntinhas. Levantei aqui as 4 correntes, agora eu vou vir aqui, ó, nesse espacinho e vou fazer um ponto baixo aqui dentro. 1, 2, 3, 4 correntinhas, laço o fio, vou vir aqui, ó, no terceiro ponto de base e vamos repetir o bloquinho de 4 pontos altos. Aqui no último, ponto alto, que é o nosso ponto rede. Viro a minha peça, agora é a quarta carreira, 3 correntinhas para subir, no próximo ponto, ponto alto. Ficando com 2, 4 correntinhas. Nessa primeira alça, ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntes. Na próxima alça, ponto baixo. 4 correntinhas. E finalizo aqui, ó. Conto 1, 2, eu venho aqui no terceiro. Faço 2 pontos altos. 1 para cada ponto de base. Vai ficando assim, ó. A gente vai fazer a próxima carreira. Viro aqui o meu trabalho. Levanto 3 correntinhas, você já sabe que serve como um ponto alto. No próximo, ponto alto. Agora, na alça de corrente, eu vou colocar 2 pontos altos de aumento. Fiquei com 4 pontos altos. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Vim aqui no meio, ó, nessa alça, ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Aqui na alça, eu vou colocar 2 pontos altos. E vou finalizar com ponto sobre ponto. Já tá tomando forma aqui a nossa base. Viro meu trabalho. Vou levantar 3 correntinhas. Vou fazer 4 pontos altos. Vou acrescentar 2 aqui na alça de correntes. Totalizando 6 pontos. Vou adiantar e venho com vocês. Então, eu completei aqui um bloquinho de 6 pontos altos. Vou separar com 2 correntes. Vou vir aqui na alça. Vou repetir 2 pontos altos juntos. E vou preencher aqui, ó, ponto sobre ponto. Mais um bloquinho de 6 pontos altos. Finalizamos a nossa sexta carreira. Ficamos com um bloquinho de 6 pontos altos em cada bloco. Separei com 2 correntinhas aqui no meio. Agora, a gente vai finalizar o desenho com 14 pontos altos. Viro a minha peça. Vou levantar 3 correntes e sigo preenchendo ponto sobre ponto. Então, aqui eu preciso de 6, tenho 4, 5, 6 pontos altos. Aqui no meio eu tenho 2 correntinhas, vou trabalhar em cada corrente fazendo um ponto alto. Primeiro e o segundo ponto aqui no meio. E vou preencher o restante, completando 14 pontos altos. Então, meus amores, o nosso primeiro motivo já tá pronto. Olha que gracinha. Vocês podem estar trabalhando aí com essa base. É, pode fazer o trilho de mesa, pode fazer tapetinho oval, como eu vou ensinar para vocês, e pode fazer também retangular. Tá? E vai do gosto de cada um. Pode usar essa base aí de várias maneiras. Então, vamos lá. Vamos começar agora o processo de novo, ó. A partir daqui, sigo com 3 correntinhas para subir. Vou voltar fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Preciso de 6 aqui. Completei aqui os 6 pontos altos. Vou separar com 2 correntes. Pular 2 de base aqui no terceiro. Repete o bloco de 6 pontos altos. Vou finalizar ele aqui.
concluída aqui a carreira de número 8. A gente está começando o desenho de novo. Trabalhamos aqui. E essa aqui, ó, corresponde à primeira. Terminou o desenho e faz 14 pontos altos. Então, agora a gente vai fazer essa daqui, ó. Vamos trabalhar as alcinhas. Então, eu levanto 3 correntes para subir. Vou fazer 4 pontos altos. Quatro correntinhas de separação. 1, 2, 3. 4 correntes aqui no meio, ponto baixo. 1, 2, 3. 4 correntinhas. E vou no terceiro ponto, ó, repete os 4 pontos altos, finalizando a carreira. Quatro pontos altos. Tô começando essa parte aqui, ó, do ponto rede. Viro meu trabalho. 1, 2, 3 correntinhas para subir. No próximo ponto, ponto alto. 1, 2, 3. 4 correntinhas aqui eu faço ponto baixo. 1, 2, 3. 4 correntinhas na próxima alça, ponto baixo. 4 correntes. Vou vir aqui, ó, pular 1, 2, vou aqui no terceiro. E finalizo aqui com 2 pontos altos. Ignora o barulho de carros ou motos se vocês estiverem ouvindo. Então, ficamos aqui com as 3 alcinhas no meio. Onde vai trabalhar é só começar a fazer o fechamento do ponto. Então, levanto 3 correntes. Ponto alto. Na alcinha, eu coloco 2 pontos altos. 4 correntes. No meio, ponto baixo. 4 correntinhas. Aqui, ó, 2 pontos altos na alça de correntes. E finaliza com ponto alto em cima de ponto alto. Carreira, então, concluída. Agora, eu vou virar a minha peça. Levanto 3 correntes. Vou voltar preenchendo ponto alto em cima de ponto alto. 4 pontos. Vou acrescentar aqui, ó, 2 pontos altos na alça. Ficando com 6. 2 correntes. Na próxima alcinha, 2 pontos altos. E termino um bloquinho de 6 pontos altos. Ponto sobre ponto. Agora, para concluir o segundo motivo, 14 pontos altos. Como eu já mostrei vocês como que faz, preencha aqui os pontos altos na correntinha. Vamos colocar 2 pontos altos aqui no meio. Então, vou completar os 14 pontos que eu preciso e venho com vocês. Pronto, pessoal, finalizei aqui o segundo motivo. Desde o início temos 13 carreiras. Agora, eu vou fazer mais a repetição de mais 2 desenhos, exatamente igual esses daqui, tá? Vai trabalhar os 6 pontos altos, trabalha as alcinhas. Aí, quando eu tiver com os 4 desenhos prontos, termina desta forma aqui, ó, 14 pontos altos. Então, ficou assim, ó. Então, acho que é super fácil. Vou adiantar aqui e retorno com vocês. Pronto, pessoal, concluí aqui a nossa base, contando desde o início, onde eu tenho aqui, ó, 14 pontos altos, 25 carreiras, terminei com 14 pontos altos. Temos 4 motivos. Então, aqui eu vou arrematar, porque a gente vai trabalhar agora com o branco, corpinho do nosso tapete. Então, eu faço aqui, ó, fiz o último ponto alto, uma correntinha, vou cortar aqui o fio. Passo ele por dentro da argolinha, acerto e vou trabalhar com ele aqui, ó. Descer, na verdade, com ele na lateral, escondendo o fio. Pode ser com agulha de crochê, tá? Levo o fio lá pra trás, traz ele pra frente, vai descendo aqui na altura do ponto, ó. Tá? Pode fazer assim também, ó, não tem problema, porque não aparece. Pode trazer pra frente, leva ele lá pra trás e vai escondendo o fio.
Então, vou terminar de fazer aqui o arremate, cortar aqui o excesso do fio, e vamos trabalhar agora com o fio 6 da boca azul também, só que na cor branca. Vamos iniciar aqui, ó, desta forma. Vou pegar aqui a minha peça, vou com o fio aqui para trás, deixando uma sobrinha, pra gente poder arrematar. Vou introduzir a agulha aqui na terceira correntinha. Ó, peguei as duas alcinhas, puxo o fio, vou fazer uma corrente, duas, três. Vai me servir como ponto alto. Esse fio eu vou esconder dentro do ponto. Então, aqui, ó, eu vou fazer um leque. Então, três pontos altos, contando com a correntinha que eu levantei, tudo num intervalinho só. Três correntes, vamos fazer duas. E volta aqui no mesmo intervalo, ó, três pontos altos. Lembrando que é em cima de um ponto de base. Tudo no mesmo intervalinho. Fiz o lequinho. Agora eu sigo com duas correntinhas. E vou trabalhar aqui, ó, conto. Em cima desse ponto que eu trabalhei nele, ó. Um, dois, três, quatro. Em cima do quinto ponto, ponto alto. Vou repetir um ponto alto no mesmo intervalo. E o próximo é no ponto alto de base. Criando um bloquinho de três pontos altos. Sendo aqui ficou dois juntos. Duas correntes para separar. Vou pular dois de base, vou aqui no terceiro. Ponto alto normal. Segundo ponto alto. E no segundo a gente repete ele no mesmo intervalinho. Ficando assim. Duas correntes e lequinho no último ponto aqui, ó, cima dele, tá? Bem, faço o leque. Vou adiantar e venho com vocês e já vou arrematar esse fiozinho aqui, ó, que ele ficou escondido dentro do leque, certo? Retorno com vocês. Então, concluí aqui a parte menor, leque de cada lado, cima do último ponto, ó, trabalhamos, e dois bloquinhos aqui, ó. Agora, trabalhar a lateral fazendo o bloco nessa parte maior. Separo com duas correntinhas. Vou vir aqui nesse espacinho, ó. Trabalhei nessa carreira, vamos na próxima. Vou criar um bloco aqui de três pontos altos. Um, dois e três. Esse aqui é o fiozinho que deixei arrematando, ele subiu um pouquinho, mas só esconder ele aqui. Pronto. Agora, separo com duas correntinhas, pulou uma carreira na próxima, crio outro bloco de três pontos altos. E assim que eu vou seguir. Então, terminei de fazer aqui a lateral, tenho um total de 12 quadradinhos. Agora, o que eu fiz na parte menor, vamos repetir aqui, ó. Vou iniciar duas correntinhas, vou ver na altura do ponto alto, ó, bem aqui. Vou introduzir a agulha no mesmo intervalinho. Eu vou fazer três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos, criando o leque. Então, vou adiantar por aqui, ó, tudo no mesmo espaço. Concluído aqui o lequinho, fiz duas correntes. Agora, a gente vai trabalhar esses dois blocos aqui no meio. Então, eu conto aqui, ó, desde o primeiro ponto que eu fiz, ó, o leque. Um, dois, três, quatro. Vou em cima aqui, ó, do quinto ponto, vou laçar o fio. Vou em cima do quinto ponto alto, faço o ponto alto. Vou repetir o ponto alto junto. E no próximo eu faço ponto alto. Duas correntes. Vou pular dois pontinhos de base aqui no terceiro ponto alto, normal. Vou no próximo ponto alto e ponto alto junto. Criando o segundo bloco. Agora, duas correntinhas. E no último aqui, ó. Cima dele, crio o leque. Então, fica assim a parte menor. Agora, o que eu fiz aqui deste lado, vou repetir nessa lateral, colocando 12 blocos. Deixa eu iniciar com vocês, pra vocês não ficarem com dúvidas. Separei com duas correntinhas. Então, trabalhamos nessa carreira,
Já vou na próxima, ó. Tá vendo? Bem aqui. Três pontos altos. Separo com duas correntinhas em cada bloco. Pulo essa carreira na próxima. Faz o bloquinho. Então, nós vamos ter 12. Vou seguir por aqui e finalizo a carreira juntinho com vocês. Fica exatamente igual aqui, ó. Então, vou finalizar aqui a carreira. Então, ficou assim. Aqui eu fiz duas correntinhas de espaço. Vou vir aqui, ó, na terceira corrente, fechar com ponto baixíssimo. Agora é só caminhar aqui pra dentro, com ponto baixíssimo, até no intervalinho, ó, ponto baixíssimo. Vou trabalhar três correntinhas pra subir, ponto alto aqui dentro, duas correntes, laço, novamente, vou repetir dois pontos altos, tudo no mesmo intervalinho. Duas correntes, que aqui vai ser a nossa parte oval, mais dois pontos altos aqui dentro. Então, ficou esse grupinho aqui, ó. Agora, sem correntinha nenhuma, cada intervalinho à frente, leque de dois pontos altos, duas correntinhas, mesmo intervalo, dois pontos altos. Sem correntinha nenhuma, repete nesse espaço e aqui. E vamos trabalhar o grupinho aqui, ó. Mas a gente faz junto. Então, ficar com três leques aqui, ó, sem correntinha de separação entre cada leque. Fiz aqui os três leques. Vamos repetir o grupinho nesse leque do canto. Sem correntinha nenhuma, ó. Laço o fio. Já vem aqui pro intervalinho. Dois pontos altos. Separo com duas correntinhas, repete mais dois pontos altos, um e dois. Duas correntinhas, lacei o fio no mesmo intervalo, dois pontos altos. Fizemos aqui o canto, olha como fica super certinho. Agora, na lateral, leque em cada intervalinho, sem correntinha também, ó. Dois pontos altos, duas correntinhas de separação, mesmo intervalinho, dois pontos altos. Então, aqui é super simples, sem correntinha, leque nesse intervalinho à frente. Então, aqui na lateral, vamos seguir completando os lequinhos, e o que eu fiz nessa parte menor, repete desse lado, criando o grupinho no canto. Três lequinhos na parte estreitinha aqui, certo? Vou adiantar e venho finalizar essa carreira com vocês, que é super simples. Vou finalizar aqui a carreira, sem correntinha nenhuma. Vou vir aqui na terceira, fechei com ponto baixíssimo. Antes de começar a próxima, deixa eu explicar pra vocês, ó. Ficamos aqui, ó, com a parte oval, que é o grupinho, nos cantos. Três leques aqui na parte menor. E temos 13 lequinhos de cada lado na parte maior, que é a lateral. Grupinho, grupinho, três leques aqui. Tá? Só pra vocês saberem. Então, feito aqui o ponto baixíssimo, vou subir três correntes que me servem como ponto alto. Vou no próximo, ponto alto. Tá? A partir daqui, na parte oval, a gente vai seguir fazendo aumento. Vou colocar um ponto alto no mesmo espaço, ó. Ficando agora com três. Duas correntes. Vou repetir no restante, ó. Ponto alto, no próximo ponto alto, e no mesmo intervalinho um aumento, ponto alto. Ficando com dois pontos altos juntos. Duas correntinhas, e repete nesse bloco aqui, ó. No caso, é o terceiro. Ponto alto, e no mesmo intervalinho ponto alto, o aumento. Aí, sem correntinha, desculpa, eu já ia fazer correntinha, não tem corrente. E leque dentro de leque. Dois pontos altos. Duas correntinhas de espaço aqui no leque, dois pontos altos. Então, o momento é só no canto. E no próximo, faço o leque e repete aqui os aumentos, ó.
Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, duas correntes. Repete aqui, ó. Eu venho com vocês. Terminei de fazer o canto. Agora a gente vai trabalhar os lequinhos aqui na lateral. Mesmo esquema, não faço correntinha, vou direto no leque. Dois pontos altos. Duas correntinhas de separação. Vou fazer de novo. Aqui são duas correntes. Mesmo intervalinho, dois pontos altos. Fazendo leque dentro de leque. No próximo, repete ele. Então, fiz aqui o segundo motivo. Segue dessa forma, ó. Na parte maior, vamos ter 13 lequinhos. Faz o aumento na parte oval. E aqui, você sabe que é leque dentro de leque. Bem simples. Vou continuar por aqui. E venho finalizar essa carreira com vocês. Então, vou finalizar aqui a carreira. Mostrando para vocês como ficou até aqui. Então, aqui eu finalizo sem correntinha nenhuma, ó. Na terceira correntinha, fechei com ponto baixíssimo. Vou trabalhar três correntes. E vou fazer ponto alto. Preciso de três pontos altos aqui. Agora, no terceiro, é ponto alto junto, fazendo o aumento. Quatro pontos altos, duas correntinhas. Repete no segundo e no terceiro bloco. Concluí aqui a parte oval, ficando com quatro pontos altos cada motivo. Aqui continua o mesmo esquema, sem correntinha nenhuma. Vai para dentro do leque, repete ele. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. E repete no restante o cantinho. Faz igual aqui. Vou adiantar. Terminei de fazer aqui a parte oval, onde faço os aumentos. Aqui não tem mudança, ó. Leque sobre leque. Então, sem correntinha nenhuma, vou pro espacinho. Dois pontos altos. Duas correntinhas de espaço, dois pontos altos. Vou seguir fazendo leque sobre leque. E na parte menorzinha, repete a mesma coisa que nós fizemos aqui, ó. Vamos ter blocos de quatro pontos altos em cada motivo. Três lequinhos no centro. E aqui sempre será 13 de cada lado. Então, vou adiantar aqui terminar essa carreira e venho com vocês. Finalizando a nossa quarta carreira na cor branca. Ficou assim. Aqui eu vou arrematar, tá, meninas? Vamos trabalhar agora com o prata. Então, fiz aqui o lequinho, venho na terceira correntinha e fecho com ponto baixíssimo. Faço uma corrente, passo o fio aqui por dentro dessa argolinha e pode esconder aqui, ó, nessa base ou vim com o fio no avesso, escondendo ele. Certo? Então, vou fazer aqui o arremate, que é bem simples, e venho com vocês pra gente continuar aí agora com a cor prata. Então, já peguei aqui o meu fio prata. Vamos fazer igual nós lá do início, quando comecei com o branco. Pego o meu fio, deixo uma margem. Coloco ele aqui próximo, onde eu vou seguir o ponto, ó. Introduzo a agulha. Puxo o fio. Vou subir uma, duas, três correntinhas. O fiozinho tá aqui que eu arrematei. Esse fio, já seguro ele aqui, ó, escondendo dentro do ponto. No próximo, vou fazer ponto alto. No próximo, ponto alto. E no próximo, ponto alto. Então, fiquei aqui com quatro pontos altos. Agora, no último, faço o aumento. Ponto alto junto. Cinco. Duas correntes. Esse fiozinho já posso deixar, porque ele ficou dentro do ponto, ó. Já tá arrematado. Agora, vou fazer a mesma coisa, ó, ponto alto em cima de ponto alto. Opa, agarrou aqui. A agulha costuma agarrar um pouco. Ponto alto sobre ponto alto. Lembrando agora que eu tô trabalhando fio 6 na cor prata. Quatro pontos altos, no último faço ponto alto junto, que é o aumento. Cinco pontos altos.
e vou repetir no próximo bloco. Separo com duas correntinhas para ir para o próximo. Eu fiz aqui o aumento, bloquinhos de 5 pontos altos. Aqui a gente vai seguir normal. Sem correntinha nenhuma, laço o fio, repete o motivo do leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Vai pro próximo, repete ele. Essa parte é bem tranquila. E o que eu fiz na parte oval, repete ali, tá? No canto. Então, eu vou adiantar aqui. Fazer algum aumento e venho com vocês. Trabalhamos a parte oval. Agora aqui é só seguir fazendo o leque. Sem correntinha nenhuma, repete o motivo. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. E pode finalizar aqui essa carreira. A gente faz de um lado, repete do outro. Repete aqui na parte do bico. E aqui não tem mudança. Então, vou terminar aqui essa carreira, tá? Então, pessoal, finalizando aqui a carreira. Ficou dessa forma. Temos bloquinhos aqui de 5 pontos altos. Aí aqui não muda os nossos leques. Então, aqui eu finalizo na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Levanto 3 correntes. E vou preencher aqui ponto alto em cima de ponto alto. Vamos ficar com 6 pontos agora. Dividiu com 2 correntinhas. Faz no restante do bloco. Então, concluí aqui a parte oval, onde temos blocos de 6 pontos altos. Aqui segue normal, leque dentro de leque, repete os aumentos. E eu posso terminar aqui essa carreira, ó. Vai fazer lequinho na parte maior. O que faz desse lado, a gente repete aqui, ó. Tá? Então, vou adiantar por aqui. E vou até adiantar pra vocês, ó. Eu preciso de 4 carreiras na cor prata. Estou terminando a segunda, vou fazer a terceira e a quarta, sempre fazendo um aumento de 1 ponto alto. Quando eu terminar a quarta carreira, vai ser bloquinhos de 8 pontos altos. Eu vou adiantar porque é bem simples e retorno com vocês. Pronto, pessoal, já adiantei aqui as carreiras que eu falei pra vocês. Então, deixa eu explicar. Ó, comecei aqui, ó, na primeira, na cor prata, eu tenho 5 pontos altos, depois 6, 7 e 8 pontos altos no último bloco. No caso, a quarta carreira. Aqui, 3 lequinhos. Continuo com os 3 nas laterais. E assim ficou a base no prata. Já até finalizei ali com ponto baixíssimo. A partir daqui, agora eu vou mostrar vocês. A gente vai trabalhar só com bloquinhos, fazendo a base para trabalhar o bico, que vocês vão ficar apaixonados, eu tenho certeza. Então, vamos lá agora fazer a base do quadradinho. No caso, vai ser a quinta carreira. Tá? Aqui trabalhamos 4. Então, já fechei com ponto baixíssimo. Vou levantar aqui, ó, 3 correntinhas, que vai me servir como um ponto alto. E no próximo ponto, ponto alto, ponto alto. Primeiro bloquinho, 2 correntes. Vou pular 2 de base, no terceiro ponto alto eu sigo levantando outro quadradinho aqui, ó. Em cima de cada motivo, fica 2 bloquinhos. 2 correntes e novamente, ó. 3 pontos altos. Vou separar com 2 correntinhas entre cada bloquinho. Ó, vem no terceiro. Ponto alto e ponto alto. Então, sigo aqui pela parte oval fazendo essa repetição. Aqui, eu venho e faço com vocês. Vou passar no lequinho, a gente vai colocar bloco dentro desse espaço aqui. Mas eu faço com vocês. Terminei de fazer aqui os bloquinhos, fica dessa forma. Aqui eu vou só explicar, gente, vou fazer 2 correntinhas dentro de cada leque. Vou colocar 3 pontos altos juntos no espaço, separa com 2 correntinhas. E o que eu fiz desse lado aqui, repete nesse canto, tá? Vou adiantar. Pronto, pessoal, terminei de fazer aqui os bloquinhos, nessa parte menor. Aqui é bem mais fácil ainda, ó. Só explicar pra vocês, só fazer aqui o início.
Terminei de fazer os bloquinhos, sigo com duas correntes, dentro de cada leque, três pontos altos. Duas correntinhas de espaço, mais um bloquinho em cada lequinho à frente. Só esse aqui que vocês vão fazer. Vou adiantar e terminar essa carreira. E aqui, ó, repete do outro lado. Depois eu falo a quantidade total de quadradinhos que nós vamos ter quando finalizar. Então, vou adiantar o meu, se adianta de vocês, que eu já retorno por aqui. Completei aqui a carreira, vou finalizar juntinho com vocês. Então, contando desde do quadradinho, dei a volta toda na minha peça, até onde eu parei com a minha agulha, 56 bloquinhos. Agora, vou mostrar pra vocês qual vai ser o nosso próximo passo, que eu já tenho quase pronto aqui. Olha esse tapetão. Olha essa florzinha, eu tô chamando tapete flor do campo. Olha, gente, eu tô apaixonada. Super simples de fazer e como valoriza aqui o nosso tapetinho. Olha que coisa linda. Agora a gente vai fazer essa parte aqui, ó, lequinho no verde. Depois vamos trabalhar aqui, ó, leque com ponto tirado junto no branco. E o amarelo, leque também com pontinho picô. Então, olha só. Você não lembra aí uma florzinha do campo? Comenta aí se vocês gostaram desse acabamento. Vai ficar o parzinho aqui, ó. Então, agora vamos trabalhar no verde, que é super fácil. Então, pessoal, vou finalizar aqui a carreira. Já até cortei o fio para adiantar. Fiz o bloquinho de número 56, duas correntinhas de espaço. Vou vir aqui em cima da terceira corrente, fecho com ponto baixíssimo, faço uma correntinha, passo o fio aqui por dentro, acerto. Venho passando aqui, ó. Com esse fio que eu deixei sobrando, cortando o excesso. Então, pessoal, já peguei aqui o meu fio, ordem 6. Esse aqui é o verde bandeira, cor 20. A tex desse fio é 885 e contém 595 metros. Aí a gente consegue tirar o fio aqui de dentro do novelo, ó, que agiliza bastante, ó, corre super bem. E a gente ganha tempo fabricando aqui as nossas peças. Então, agora o verde vai fazer a vez da folhinha. Bora lá. Então, vamos lá, pessoal. Vamos dar início aqui ao nosso trabalho. Posso começar fazendo a laçadinha, se vocês quiserem, ou dessa forma, ó. Vou vir aqui dentro do espacinho onde eu terminei, coloquei aqui o fio, deixo uma parte sobrando, seguro, vou abraçar o fio aqui atrás, ó, e fazer aqui uma correntinha, duas, três, laço. Esse fiozinho eu vou prender ele aqui, ó, dentro do ponto, já arrematando ele, ó. Ponto alto, ponto alto. Contando com a correntinha, tenho três pontos altos, duas correntes, mesmo intervalinho, três pontos altos. Cada espacinho a gente vai colocar um leque, sem correntinha nenhuma. Mas, opa, esse fiozinho já posso tirar ele para não atrapalhar, ou posso esconder ele ainda, se eu quiser. Ó, trago ele aqui e escondo ele ainda, ó. Sigo fazendo leque dentro do próximo espaço, três pontos altos, duas correntes, três pontos altos. Só isso aqui. Vai ser a folhinha da nossa flor. Leque cada intervalinho à frente. Pronto, pessoal, concluí aqui os lequinhos com o verde. Temos 56. Aqui eu vou fazer o arremate e vamos trabalhar agora com o branco. Então, fica assim, ó. Vamos continuar por aqui. Então, vou fazer aqui o arremate, sem correntinha nenhuma. Entro na terceira, fechei com ponto baixíssimo, faço uma correntinha. Já cortei o fio para adiantar e esconde ele aqui, ó. Pode vir até nesse lequinho, escondendo aqui o excesso do fio e corta aí fazendo o arremate. Agora venho com vocês para a gente trabalhar com o branco. Então vamos lá, meninas. Deixei aqui o fio sobrando. Vou fazer o nosso nozinho regulável. Ó, fiz a correntinha, acertei. Vou escolher qualquer lequinho desse aqui, ó. Vou vir nesse, produzir a agulha. Faço aqui um ponto baixo,
levando três correntinhas que vai me servir como ponto alto. Laço o fiozinho, já vou arrematar ele. Sigo dessa forma, ó. Ponto alto sem terminar ele, ó. Novamente. Passo por dentro das duas argolinhas, a outra fica na agulha. Fiquei com três alças, passo por dentro das três. Uma, duas, três. Quatro correntinhas, laço. Vou fazer a mesma coisa, ó. Ponto alto sem terminar, deixo laçada na agulha. Agora vou ficar com quatro por causa da correntinha. Ó, três alcinhas, vou fazer a quarta. Passo por dentro das quatro alças. Fiz o primeiro lequinho de ponto alto tirado junto. Uma corrente. No próximo, eu vou fazer a mesma coisa. Vou adiantar aqui, ó. Igual eu fiz nesse, repete no segundo. Concluí aqui o segundo leque de ponto alto tirado junto. Fazer mais um com vocês, ó. Fiz a correntinha de espaço. Laço o fio. Esse aqui é o fiozinho que eu deixei do arremate, depois eu vou cortar. Vou vir aqui, ó, no leque, vou fazer ponto alto tirado junto. Laço o fio. Passei duas alcinhas, deixei na agulha, novamente. Passei por dentro das duas alças, fiquei na agulha com quatro, por causa da correntinha de espaço. Puxo o fio, passei por dentro das quatro alças. Uma, duas, três. Quatro correntinhas, laço. Dentro do mesmo intervalinho, vou repetir aqui o grupinho de três pontos altos tirados junto. Ó, quatro alcinhas. Tiro dentro das quatro alças. Uma corrente. Novamente, ó, vou fazer mais um. Ponto alto tirado junto. Fica com quatro alcinhas. Passo por dentro das quatro. Uma, duas, três. Quatro correntinhas. Vou repetir mais três pontos altos no mesmo intervalinho. Ponto alto tirado junto. Então, gente, é bem simples. Vou seguir por aqui, fazendo essa repetição no restante. Terminei aqui de fazer o detalhe no branco, que é os lequinhos de ponto alto tirado junto. Toda a volta da minha peça. Agora aqui eu vou finalizar com vocês e a gente vai trabalhar agora a florzinha, terminando o nosso tapete nessa carreira que nós vamos iniciar. Vou só finalizar essa daqui com vocês. Então, eu vou finalizar aqui, fiz o último lequinho, faço uma corrente de espaço, vou vir aqui, ó, na terceira, fecho com ponto baixíssimo. Faço uma correntinha, já cortei o fio para adiantar, esconde aqui ou desce com ele, passando no avesso. Agora vamos trabalhar com o amarelo, fazendo a florzinha, para finalizar aqui o nosso tapete. Então, já peguei aqui o fio 6, amarelo. Vou vir aqui, ó, dentro do lequinho. Vou fazer um ponto baixo. Já levanto três correntes, que me servem como ponto alto. E vou criar um lequinho aqui, ó. Vou fazer três pontos altos, contando com a correntinha. Vou fazer o pontinho picô agora. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Volto na base pegando as duas alças. Pontinho picô. Laço. Mesmo intervalo. Três pontos altos. A gente vai fazer lequinho com ponto picô para fazer a vez da flor. Tá? Depois esse fiozinho é só cortar. Deixa ele lá para trás. Agora aqui, ó, sem corrente nenhuma, eu vou abraçar o espacinho e vou fazer um ponto baixo. Feito o ponto baixo, vamos repetir o lequinho aqui dentro, ó. Três pontos altos. No próximo leque, na cor branca. Uma, duas, três. Quatro correntes. Sempre pegando aqui as duas alcinhas. Pontinho picô, laço. Mesmo intervalo. Três pontos altos. E é só essa repetição que a gente vai seguir. Sem corrente nenhuma, ó. Abraço aqui o espacinho, ponto baixo. Laço, faço a terceira florzinha. Vai ficar essa fofurinha. Vou fazer a terceira florzinha aqui, cortar o excesso do fio.
venho com vocês. Terminei de fazer a terceira florzinha, que é o lequinho com ponto picô. Então, vou continuar por aqui e venho finalizar a carreira com vocês. Segue essa repetição aí, ó, toda a volta da peça. Então, vamos finalizar aqui. Já fiz aqui o ponto baixo entre os lequinhos da carreira anterior. Aqui eu vou fechar com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Fiz ponto baixíssimo, uma corrente, deixei a margem de fio, vou arrematar. Mostrando para vocês agora o resultado do nosso trabalho. Nosso tapete prontinho. Ficou lacrando aqui na mesa bem certinho, não embabadou nada. E ficou assim. Eu espero que vocês gostem. Comenta aí o que vocês acharam dessa peça, se vão fazer. E se fizer, me marca lá no Instagram, que é @carmenlucia_medeiros1, que eu vou comentar e repostar lá nos stories. E eu fiz esse modelinho aqui, é o mesmo padrão do ponto, porém, eu coloquei o squarezinho com a flor catavento aqui no meio. Mais uma opção aí, só para inspirar o coraçãozinho de vocês. Pode estar utilizando o mesmo acabamento, pode trocar as cores, fazendo rosa, vermelha, cor que vocês quiserem trabalhar. Esse é menorzinho. Pode fazer mais quantidade de square. E essa foi a nossa aula de hoje, espero que vocês tenham gostado. Aí me segue lá no Instagram, que é @carmenluciamedeiros1. Segue também o @bocasuoficial, são os fios que eu utilizo aqui para fazer as minhas peças. Então é isso, meus amores, fiquem com Deus e até minha próxima aula. Tchau, tchau.